Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Aqui quem fala é o Edu. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Se você ainda não é inscrito, peço que você se inscreva se você estiver vendo esse vídeo por outro site. Se você ainda não curtiu a página lá no facebook.com/guduoficial, vai lá e curte, cara. Sério mesmo. E vai lá no youtube.com/guduoficial e se inscreve no canal se você não for inscrito. Hoje eu vou fazer um vídeo aqui, galera, sobre Lords Mobile, um jogo que eu estou jogando atualmente. Se vale ou não a pena jogar. Tá? E eu vou contar aqui para vocês a minha experiência. O jogo foi lançado ano passado pela IGG, certo? IGG Games. O que que acontece, galera? O game ele tem uma temática um pouco parecida com Clash of Clans, para variar, né, galera? E também da mesma desenvolvedora de Clash of Lords, tá? Lords Mobile é um jogo de turno onde você precisa montar sua base e simplesmente construir o seu castelo, tá? E nessa construção, nesse tipo de andamento, o game apresenta várias estruturas e várias builds de como montar aí o seu reino, certo? Ele é um jogo que tem turnos, é um jogo que tem uma questão gráfica aí que eu daria 7 para questão gráfica, tá? É um jogo assim, simplão. Ele também tem uma base de heróis, certo? Ou seja, você simplesmente pode ter heróis a escolher que são abertos com o tempo. Ele tem recursos que você tem que fabricar ou simplesmente coletar recursos fora da sua própria base, tá? Então isso deixa um jogo um pouco lento, um pouco demorado aí para pessoas que não têm esse interesse de estar jogando por turno. É um jogo um pouco demorado, você consegue escolher. Lembra muito, galera, um game que eu jogava chamado Guerra Khans, se eu não me engano, tá? Onde você tinha sua base, era um jogo online onde você tinha sua base e você demorava um tanto de turno para ou Tribal Wars também, ou Guerra Tribal, Tribal Wars, Tribal Khan, Guerra Khan, alguma coisa assim, certo? Para mobile, né? Mas você também pode upar o poder do seu castelo, tá? Então tem várias coisinhas mínimas assim que acabam deixando o jogo um pouco interativo. Porém, chega num determinado ponto, o jogo infelizmente acaba ficando um tanto enjoativo. Ele tem um layout totalmente configurado no 2D, a visão de cima assim, tá? É um jogo de estratégia, mas você não consegue jogar muito que sozinho. Você tem que acabar entrando para alguma guilda ou criando uma guilda aí, certo? Pessoas que jogam um pouco mais sério esses games geralmente entram em TeamSpeak e em Radical. O game ele tem cash sim, porém ele acaba também fazendo com que você ganhe fazendo missões, né, e campanhas. Essas missões e o jogo é inteiramente, para quem não sabe jogar, intuitivo. Você consegue chegar muito fácil ali se você for seguindo simplesmente qual é a próxima construção a ser feita. Ele vai te habilitando e vai te dando prêmios e recursos aí sem limites, tá? É claro que o jogo também conta com questão de energia, questão de level, da tá? Questão de itens para seu castelo, que ajuda na maioria aí com relação a bônus de construção, bônus de artilharia e tudo mais. Tem uma grande gama de pesquisa, tem como é que eu posso explicar para vocês? Me fugiu a palavra agora. Mas você consegue ter uma árvore dentro aqui do seu personagem, uma árvore de talentos, tá? Que pode ajudar o desenvolvimento das suas tropas e do seu castelo. Isso eu achei bem interessante, bem estratégico, assim, para pessoas que gostam e que são inteligentes, que gostam de desafios, assim, ficarem fazendo cálculos, etc. Só que tem um porém. Isso para jogadores mais velhos. Você coloca no YouTube ali em alguns fóruns em inglês mesmo e você acaba achando tudo mastigado, tá? Então acabou ficando bem fácil para mim aqui armar minhas estratégias no começo e chegar aí em apenas um dia level 26, cara, e com 172k de poder, tá? Isso tendo o castelo ali, né, que seria o centro ou o meu território, apenas level 7, tudo maximizado, eu consegui chegar com isso de poder. Acredito que eu não consiga chegar mais do que isso porque simplesmente tem um limite. Por questão das estruturas não uparem mais de level e eu ter pouca tropa aqui dentro do meu próprio território, certo? Outra coisa também
é com relação aos terrenos aqui que você precisa, digamos, invadir e conquistar monstros que estão aqui no seu território para você, digamos, habilitar o seu reino. Além de você sofrer e fazer ataque de outras pessoas. No mapa global, no mapa mundial, aqui você pode fazer o que você bem entender e o que você achar correto ou não, atacando outras pessoas inocentes aí ou pessoas sem clã. Com relação ao turno, galera, que nem aqui, ó, se você precisa de recursos, você vai ter que sair e mandar para longe. Isso eu achei um pouco chato, assim, um pouco sacal, mas existem outros jogos também, tá? Isso daqui, coisa que não existe assim para pegar recurso por fora no mapa como no Clash of Clans. O tipo de ataque assim é meio zoadinho, tá? Porque quando você vai atacar alguém, simplesmente só mostra uma trilha, só mostra um castelo e pronto, não tem muito diferencial assim. A batalha aqui é mais por quantidade de tropas que você tem ser maior que a quantidade de tropas do seu inimigo. Ah, mas e o counter, Gudu? Ali, se você tiver guerreiro, guerreiro mata arqueiro, arqueiro mata cavalaria e arma de cerco, e cavalaria mata arma de cerco e infantaria. Só que tem um porém, galera. O que o pessoal realmente, outra receitinha de bolo, é fazer arqueiro e cavalaria. Primeiro, por quê? Porque os guerreiros, até no próprio mapa, é meio bizarro isso, mas eles não conseguem chegar, tá? Eles não conseguem chegar nos arqueiros, cara. Porque os cavalos acabam matando a infantaria antes, os cavalos ficam lá na frente. Então, arqueiro e cavalaria é a combinação meio que ideal, tá? Os cavalos aqui como sendo os tanques, mesmo tendo o poder igual, mas eles aguentam muito, cara, a questão da flechada. É bem bizarro, na verdade, tá? Eu já fiz esse teste ali, pelo menos contra bots, então eu achei isso algo meio que tipo negativo, assim. O cavalo deveria sofrer menos dano do arqueiro, como é em outros jogos. A temática do jogo, galera, é uma temática medieval, tá? Então, isso eu achei bem normal, assim, tipo, porra, mais um jogo medieval aí de construir base. Só que ele tem meio cartunizado, assim, meio que desenho, assim, em 2D. Ou alguns falam que isso é 3D, mas fazer o quê, né? Paciência. Aonde o 3D rola geralmente na parte de heróis, nas batalhas aqui contra alguns personagens e contra alguns heróis. Graficamente falando, eles são meio quadrados, tá? Então ele tem a questão do avatar dele ali nas cartinhas, mas dentro do games aqui lembra muito Summoner Wars, tá? É verdade, cara. Chega tipo, a ser uma comparação meio bizarra, para não dizer assim, tipo, errada, tá ligado? E é totalmente automático a questão da batalha. Você só meio que clica para eles utilizarem as magias. Então isso não é uma coisa ruim, assim. Até interessante e diferente. Até, tipo, legalzinho, tá? Se é assim que eu posso falar e é assim que vocês preferem entender, certo? Então, assim, é um jogo que não tem algo de especial, assim. Simplesmente você vai usando. Às vezes você tá sem nada para fazer na sua base e você simplesmente resolve atacar com os heróis, porque tem também um vigor, tá? Você não fica parado sem fazer nada, ou às vezes até você fica, mas como aqui eu ainda tô num level muito baixo, né? Eu não consigo passar dessa daqui. Então, assim, se você chega a upar, tem limites. O jogo te impõe limite de força. Você não consegue simplesmente sair rushando que nem um louco. Você tem que arrumar outros meios, outros métodos de você acabar upando seu herói. Então, não é só upar o teu território. Você também tem aí personagens, tá, que são seus heróis, que você escolhe um time de herói e vai upando um por um. É claro que, de novo, já tem receita de bolo aí na internet, aonde você vê quais são os heróis top que todo mundo usa, porque você pode abrir aqui futuramente, tá? Que no caso, se eu não me engano, o pessoal usa bastante o Sombra, Matador de Demônios, Perseguidora, Cavaleira Rosa. São esses meio que os heróis básicos aí que a galera usa. E é claro que eles falam assim: ah, use dois heróis de stun, um tanque. Assim, é um tanker, dois heróis de stun, um herói healer, certo? E um herói ali meio que mágico. Então tem aí alguns sites também que informam essa receita de bolo, tá? Principalmente aqui no lordsmobile.pt.forum, cara. Ele simplesmente monta aqui o tipo que seria ideal para você construir seus recursos e você fazer a sua base, certo? Tipo, não é um jogo difícil, é um jogo bem animador e por turno.
A questão agora das notas é se vale ou não a pena jogar. Bom, galera, num sábado e um domingo, pelo emulador, galera, no computador, eu acabei pegando o level 26 assim e fiquei muito viciado no game, cara. Ele realmente te prende, porque enquanto você tá fazendo uma tarefa, outra tarefa já habilitou ou outra situação ali já fez o upgrade, tá? Então, assim, você tá parado fazendo uma situação, de repente você já tem que fazer outra, etc, etc. Então, você só vai clicando, clicando, não é algo difícil, que nem eu falei para vocês, é bem fácil. Tá? E a questão gráfica, assim, eu vou dar um 7, assim, porque eu acho que dava para ser melhorado, dava para ter uma renda melhor, até no próprio celular, assim, a questão de brilho, a questão de contraste, acabou ficando meio que tipo muito quadrado, mas é, digamos, vai que é o perfil do jogo. Só que as lutas também, a questão da limitação e essa questão de receita de bolo, de todo mundo seguir a mesma estratégia, não ter uma estratégia diferenciada, por exemplo, você não precisa usar aqui fazenda para nada. Isso eu achei meio falho, sabe? Essa questão de alimentos e tudo mais. Pelo menos aqui nesse level. E depois o level mais alto vai ficando muito mais difícil para você fazer algumas coisas. Esses mini eventos aqui que eu achei assim que não é um sistema de cash. Mas cara, você simplesmente não consegue meio que cumprir, a não ser que você acabe gastando menos do que aquilo. É, tem um sistema que você que vai liberar para mim aqui em cima futuramente, que é para você pegar mais cash do próprio jogo. Isso eu achei bem interessante, porque você acaba tendo um cash do próprio jogo e você compra coisas também na loja da guilda com o dinheiro da própria guilda que você ajuda os outros. Então, cara, se você quer comprar cash, beleza, você compra por cash os baús aqui para você forjar itens e tudo mais, que você vai precisar desses itens aqui na forja. E o próprio jogo vai te dar isso. Eu já vi pessoa com 1 milhão, né, com 1.900.000 aqui de diamantezinho assim também de moeda. Eu já vi pessoal aí com mais de 1.900.000 de moeda, cara, de guilda, simplesmente para comprar os poderes ali na loja da guilda. Assim, você pode comprar e gastar de preferência baús de material raro para simplesmente você ter a sorte e comprar os itens, que essa é uma dica que a galera dá aqui na oficina, tá? Porque esse equipamento aqui, ele não deveria ser assim, tipo um equipamento do herói, ele deveria ser simplesmente um equipamento do seu castelo, sabe? Então isso eu achei bem interessante. Só que isso só pode usar quando o teu castelo tiver algum determinado level aqui, né? Que nem no meu caso aqui, ó, level 35. Tem equipamento da cor branca, verde, azul, rosa, né? Ou seria um roxo aqui e amarelo sendo mais top. Acredito que faltou um laranja aí, né? Para quem lembra de Legend Online, né? Acredito que deveria ser branco, verde, azul, laranja e vermelho, né, cara? Mas enfim, eu não achei um jogo casher, tá? Os itens que eu tô montando aqui tem um ou outro só que é algum bicho, por exemplo, o grifo, que eu não sei como é que o grifo aparece no mapa, simplesmente não mostra. Tem alguns conjuntos aqui, ó, de evento, então parece que o grifo aqui e o espinho horror aqui, ó, é o monstro de evento, então talvez apareça aí uma semana sim, uma semana não. Conjunto do grifo, a mesma coisa, quando tiver grifo tem que matar grifo pra caramba, pra pegar a garra do grifo e a bota do grifo, certo? Isso é muito interessante também, galera. Outros itens aqui, né, que nem dependendo da build que você quer, eu quero build pra velocidade de construção e para velocidade de pesquisa, mas enfim. O database dele é bem complexo, assim, então eu dou uma nota 9, porque eu acho que faltou uma coisinha ou outra, assim, que nem. Você faz muita receita de bolo, copia a build das outras pessoas, muda uma coisinha aqui e ali, só que acaba ficando limitado. Por exemplo, o quartel. O quartel você só tem que ter um. Ah, mas por que só um? Eu quero agora fazer muito mais tropas. Mas eu não posso. Cara, se você fizer aqui, por exemplo, 500 tropas, ele vai levar aqui 1 hora e meia. Ou seja, vai dar no mesmo, entendeu? Porque a tropa aqui, quanto mais castelo, não diminui o tempo de tropa. Então, se eu pegar 50, por exemplo, e colocar 100, ó, ele simplesmente dobra, cara, o tempo. Entendeu? Ó, 100 é 16 minutos. 50, cara, é 8 minutos, tá? Então, tipo, é muito. Não vale a pena. Quando você chega com a caserna aqui devia ser taberna, né, cara? Ou simplesmente casa. Ela simplesmente. Isso daqui tá traduzido, mas fazer o quê? Ele dobra o tempo, cara, pela quantidade de personagem. Então, se você tiver 3, você vai poder fabricar o máximo de 15 mil quando tiver level máximo. Mas vai levar 3 dias. Ou seja, se você fizer 5 mil, vai demorar 1 dia.
Isso é só um exemplo, tá? Se você tiver 5 mil, vai dar na mesma. Então você vai fazer, tipo, por dia ou. Então não compensa você ocupar slot com mais de uma caserna, sabe? Tipo, é uns negócios meio bizarro, entendeu? É outra coisa. Aqui vocês podem ver que a vila tá inteira assim, para fora exposta, e aqui tem, digamos, uma muralha. Mas isso daqui é bem fictício, tá? É bem para fazer parte da historinha do game, porque isso daqui não funciona. Ah, você não vê o pessoal invadindo pela água aqui, entrando e destruindo tudo que nem é no Clash of Clans. Não, não existe isso. A batalha é feita em um cerco fechado, meio que para falar a verdade, é sem graça. Sabe? Tipo, é uma batalha só para dizer que houve batalha, você tem que usar sua imaginação. Então isso acaba deixando a jogabilidade do jogo, primeiro por ser um pouco lento nesse sentido, tá? E segundo por deixar a desejar nessa questão de que tipo tudo é por tempo, você precisa deixar um tempo e não tem nada útil assim para acelerar, que nem no Clash lá, que tropas são criadas em 5 minutos, sabe? Então aqui cada recurso vale muito, e para você ser um cara muito muito forte, acredito aí que vá mais ou menos uns 5, 6 meses aí para você competir com os top mesmo e ter tudo aqui fazendo uma estratégia boa, tanto de recurso quanto minério, quanto a questão de você treinar, a questão de você fazer suas pesquisas corretamente, investindo em um por um, deixar tudo maximizado para upar para o próximo level. A questão do áudio, galera, eu achei assim que dá para ganhar uma nota 5. O áudio não é dos mais ricos, assim, é uma coisa meio repetitiva. É legal, mas fica naquele critério, tá? A jogabilidade é a jogabilidade de jogo de estratégia e jogo de turno. Então não tem muito o que eu falar bem ou falar mal com essa relação do jogo, sabe? Tipo, o game ele tá aí, não tenho muito o que falar assim, ah, vale a pena, ah, não vale a pena. Você simplesmente vai jogando, vai fazendo os teus ataques com o passar do tempo ali e vai seguindo, sabe? Então nessa relação assim fica meio estranho. A questão do VIP, você pode gastar o próprio dinheirinho aqui, né, para conseguir mais pontos de VIP, para você poder ganhar mais coisas no seu dia a dia. Então é diferente do VIP do Legend Online, eu acho que ele não decrementa, sabe? Ele não cai mais, entendeu? Aí fazer o que, galera? Eu acho que a princípio seria isso que eu tinha para falar desse jogo aqui. Como é um jogo de tempo, onde eu preciso deixar alguma coisa fazendo, tá? E depois de horas ou no dia seguinte eu venho aqui e volto e etc. Então para mim é bem legal, você não precisa ficar vidrado no game. Se bem que sábado e domingo eu passei o dia inteiro jogando, né? Mas ele é bem interativo, os botões são grandes para quem você joga no tablet ou no seu smartphone. Ele roda bem aí, não precisa de um hardware tão hardcore. Se você conseguiu fazer rodar Clash of Clans no seu celular, provavelmente, muito provavelmente, você vai conseguir fazer esse game aqui rodar fácil no seu celular, porque ele tem parecido assim a mesma situação do Clash of Clans, tá? Então ele não é tipo pesado nem nada, entendeu? Mais leve que o próprio War Commander, né? Agora aqui eu tenho que saber o que que eu vou fazer aqui do recurso. Meio que já me perdi aqui. Vou colocar aqui para eles coletarem mais rápido, mas vai levar tudo isso, mas whatever. E acho que é isso, galera. Então ele é bem complexo assim, você tem que prestar atenção para você que gosta de jogos assim. Eu acho que vale a pena. Agora, se você não tem interesse, se você acha que é um jogo muito lento, se você vai simplesmente jogar por jogar o game, eu acho que esse daqui não seria o jogo para você. Tá investindo seu tempo aí, beleza? Eu, como tenho que às vezes dar um tempo e etc., então para mim meio que whatever, sabe? Eu fico aqui, dou um tempo, vou jogar outra coisa, quando eu volto tem alguma coisa para fazer no game, etc. e etc. Espero que futuramente os recursos aí estejam mais possíveis, e claro, vai demorar muito mais tempo, tá? Isso não é de hoje aí. Mas fazer o quê? É um jogo que eu não tenho tempo, que eu deixo lá e fica fazendo as coisas sozinho. Eu só tenho que entrar uma vez por dia, atualizar isso e aquilo, ou uma vez a cada 2 horas, certo? E ficar ali, digamos, agendando. Você falar, ah, galera, eu tenho que entrar daqui 2 horas. Ó, eu tenho que entrar daqui
3 horas. E o jogo vai seguindo. Não participei de nenhuma luta. Provavelmente você acaba perdendo bastante recurso. Até porque o pessoal sempre fala que, ah, vai pro teu abrigo e tudo mais. Mas acho que era isso que eu tinha pra falar do jogo. No contexto em si. Ele é um jogo que no começo ali, até o level, que nem eu falei pra vocês, até o level 26, você faz as coisas bem rápidas assim, né? E vai gastando tudo aí do seu temporizador para upar o mais rápido possível as suas estruturas. Mas depois de um certo tempo de level aí, como você vai estar um level mais alto, você vai ter que esperar mais dias, né? Até semanas ou até meses aí. Até porque eu acabei vistoriando aqui, ó. Deixa eu mostrar para vocês aqui que realmente ele tem algo que você compra aqui, ó, com acelerador, que eu achei meio louco, cara. Que seria aqui, ó, acelerar 7 dias e acelerar 30 dias, cara. Olha isso, cara, é 40 mil gemas, cara. Tipo, se você quer montar uma base super rápida, você vai investir uma grana, entendeu? Se você quer ser o top 1 para ninguém atacar e atacar os outros. Mas acho que é isso, tem um monte de tutorial aí, um monte de informação na internet, um monte de ajuda de iniciante aí, dicas que é propriamente eu estou usando e seguindo. Não sei se vai ter mais vídeos no canal sobre Lords Mobile, até porque se você ajuda outras pessoas, essas pessoas ficam fortes e acabam se virando e se voltando contra você, você acaba sendo derrotado por elas. Isso já aconteceu em vários outros jogos, mas eu sempre gosto de fazer algum vídeo assim tentando ajudar o pessoal ou passando alguma coisa aí, mas fazer o quê, né? É a vida, certo? Acho que é isso. Até o próximo vídeo e fica aí ao critério de vocês se vocês vão querer ou não jogar Lords Mobile, tá? Eu estou no mundo aqui, não sei até quando, né? Estou aqui no mundo no 86. Acho que isso daqui são servidores, eu não sei, tá? Ou BC. Dá para trocar de servidor, dá para trocar de reino, na verdade, tá? Você compra na loja de guilda aqui negócio chamado especial. Daí tem aqui, ó, relocador, ó, no reino atual, no mesmo reino. Acho que não tem aqui para você ir para outro reino, tá? Eu pelo menos eu não achei aqui, entendeu? Então, se você gostou do vídeo, você curta, você compartilhe. Aqui, ó, tem reset de talentos, porque provavelmente você começa com um talento, depois você vai ter que resetar seus talentos. Para outra build ali, né? Tem uma build do lado esquerdo e uma build do lado direito. Salvar o conjunto de talentos. Esses requer a realização do talento inato e baixa tecnologia, evoluir tropas. Não sei o que é o tomo do talento, não sei o que é o equipamento pena. Aqui, ó, migração. Ó, pergaminho de migração, ó, custa caro pra caralho. Permite que você remova seu território para o local destino em outro reino. Ou seja, você vai mudar de um reino para o outro, então simplesmente você vai acabar gastando aí 800k, o que o pessoal com 1 milhão e 900 mil não, né? O cara consegue fazer mudança de 3 reinos aí com o pergaminho da migração. Se um dia vocês quiserem aí, eu vou me manter aqui até que a guilda fale: ó, vamos trocar de reino aí, que esse reino aqui não pertence mais pra gente. Então é isso, são 86 reinos. Não sei se existe uma vantagem de um reino para o outro. Um reino tem mais ouro, outro reino tem mais mineral, tá? Se o reino fica mais difícil ou não. Tá aqui o reino 1, reino 2, reino 3. Ó, pode ver que é bem parecido aqui, né? Cadê o reino 5? Eu, se fosse para mudar, galera, provavelmente eu mudaria aí pro reino 10, né? Eu não sei se tem aqui, ó, Empire, né? Eu acredito que eu mudaria para cá, se um dia eu fosse mudar para algum reino. 10, porque eu gosto do número 10, então meio que whatever. Mas assim, ó, você pode entrar no reino 10 e dar uma olhada aqui para ver se tem alguma coisa interessante, se é cheio de pessoas, se não é, etc, etc, entendeu? Se tem menos pessoas aqui, se as pessoas preferem um outro reino, porque assim é bem importante. Que tenha recursos, tá? Recursos tanto naturais quanto pessoas para você atacar, né? Em algum reino assim, ou ah, esse reino tá muito conflitante, eu vou juntar, tá todo mundo me atacando, eu vou embora daqui, eu vou pegar um reino isolado que tenha um monte de recursos e que não tenha ninguém para me encher o saco. Mas daí, se não tiver guilda naquele reino lá, cara, fica um pouco difícil, tá? Até porque eu acredito muito que quando você vai entrar numa guilda, ele dá justamente a guilda do teu reino, certo? Mas fazer o quê, né? Enfim. Beleza? Então é isso, galera.
É um jogo bem fácil, assim, bem intuitivo, né? Só que requer um pouco mais de inteligência, assim, para você estar jogando o game, certo? Não sei quanto tempo eu vou jogar esse jogo aqui. As dinâmicas aqui, a princípio, são essas. Não tenho mais nada para falar. E fique aí agora. Vamos tentar atacar aqui um personagem aqui, Elite, porque eu não consigo mais passar dos personagens normais, né? Meus heróis precisam de mais levels aí. E vamos que vamos, né? Se bem que eu tenho um coração ali, eu poderia guardá-lo para atacar aí o mago que eu quero upar aí, a questão de construção aí, investir nele, investir numa outra heroína lá também. E mais vídeos aí, tutoriais, galera, vocês vão achar muito no Google aí, vocês vão achar muito aí na internet mesmo, então não tem segredo, pessoal. É bem simples para você achar aí Lords Mobile Building, Lords Mobile Guide, sabe, que é a guia de como você jogar o game por si só, de como ter estratégia. É revelado pelos jogadores, tanto para eles chamarem inscritos ou não. Então fica aí a critério de vocês, certo? Se vocês vão querer jogar ou se vocês vão querer continuar jogando e se vale ou não a pena jogar o game aí. No momento eu tô jogando até sei lá quando, até a hora que eu achar ruim, até porque no Clash of Clans eu vou jogando lentamente, sabe? Esse daqui eu venho, jogo e tal, né? Mas acho que é isso. Minha nota aí para questão de jogabilidade aí, eu posso dar um 8, né? Porque ele é um jogo muito, como é que eu posso explicar para vocês? Muito travado, muito devagar assim, né? Mas como ele tem essa questão que depende meio que de você assim, tirando a parte de jogabilidade de você enviar tropas para atacar os seus inimigos, que eu achei muito ridículo. Você só tá numa linha de frente e você mandar tropas e tropas. Então continua como se fosse ainda o Guerra Khan ou o Tribal Wars, sabe? Continua a mesma perspectiva, cara. Sério, tipo, meio que não mudou nada, continua a mesma coisa. Isso eu achei um tanto, tipo, ridículo. Porque você só tá vendo como é que as tropas atacariam outra pessoa, entendeu? E é justamente isso que acontece, tá? Essas tropas, elas iam bater de frente e pronto. Vence quem tem a maior quantidade ali, ou moral em cima das outras, que nem eu já fiz no meu vídeo passado, certo? Então eu vou ficando por aqui. Curta, compartilha e se inscreve no canal se você não for inscrito. Beleza? Até o próximo vídeo e fui! Vamos fazer aqui a última luta aqui desse cenário. Acho que essa é a última luta aqui, não sei, hein? Que tem que liberar alguns personagens para ganhar as cartas deles, né? Tem isso também, cara. Se você quer ganhar a carta aí dos personagens ali para evoluir sua vila, cara, é bom ter todos eles full. E depois eu vou ver alguma build sortuda ou na cagada. Porque, cara, não muda, cara. Só vai mudar ali que, tipo, ah, tem personagem que tem mais level, tem personagem que tem menos level. Então isso que faz o poder do seu herói, cara. Eu achei isso meio. É meio bosta, pra falar a verdade, tá? Eu não vou ser hipócrita assim. Achei bem falho isso. Bem falho mesmo. Mas fazer o quê, né? Acho que todo jogo tem um pouquinho de falha aí, um pouquinho de acaba pecando nesse sentido, sabe? Não tem um jogo tipo que seja perfeito assim, sabe? Todo mundo vai acabar seguindo uma build, pronto, acabou, e os players top sempre vão existir. Só que isso acaba deixando o jogo, galera, um pouco chato, sabe? Não é querer falar nem nada assim, mas eu acho que o jogo acaba ficando um pouco sem graça, tá? Eu não sei ainda o que que significa essas coroas aqui, mas enfim. Eu vou ficando por aqui, ó. Acabou minhas energias. Show de bola. E é isso. Montagem de herói, ter o herói na sua base simplesmente habilitado para mostrar o que que ele faz, ter as técnicas, ter os itens dos heróis também. Ó, se funde dois itens, vincula aqui, ó, mais força, mais agilidade. Aí vai mostrando aqui os atributos do herói aqui. Não, aqui em cima mostra o poder que o herói tem, a XP que ele tem aqui. Então isso é bem interessante, cara. Que é o poder do coisa. Aquele herói, ele é um herói de stun frontal. Mas futuramente aí eu vou pegar um herói tanker e seguir essa coisa, né? Dois heróis stun, um herói tanker, um herói healer, né? E ponto, acabou, certo? Mais e mais builds estão aí na internet para isso.
E vamos que vamos, né? Continuar fazendo aí minhas missões.